Bom, pessoal, estamos chegando, trazendo mais informações. Vocês acompanharam, né, essa semana uma tragédia, né, com um avião onde 61 pessoas morreram. E a gente está aqui trazendo, infelizmente, mais um outro acidente aéreo, né? Avião cai no interior de Mato Grosso e não deixa sobreviventes. Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, ativa o sininho das notificações, marque a opção receber todos os vídeos no comentário fixado e na descrição você vai encontrar a nossa chave Pix, que é uma forma de você colaborar com o nosso canal e ajudar o nosso trabalho. As nossas lives são todos os sábados às 20 horas, aqui o seu comentário ganha voz. Um avião de pequeno porte caiu nesta quinta-feira, 15, na zona rural de Apiacás, em Mato Grosso. De acordo com informações iniciais do Corpo de Bombeiros de Cuiabá, capital do estado que fica a 964,2 quilômetros de distância do município onde o acidente ocorreu, a aeronave explodiu na queda, ocorrida em uma área de mata na zona rural a 80 quilômetros da cidade de Apiacás. Ainda não há informações precisas sobre o número de ocupantes do avião, contudo, não há sobreviventes, disse a Polícia Judiciária Civil do estado de Mato Grosso. No entanto, momentos depois, foi confirmado que eram 5 pessoas a bordo. A aeronave, modelo Kimber, pertence ao produtor rural Arnelberto Spini, de 70 anos. Ele estava no voo com os dois netos, um funcionário de fazenda e o piloto. Todos morreram. De acordo com informações do G1, o avião de pequeno porte decolou da pousada Amazonia Fish Lounge. O transporte caiu por volta das 5 horas desta quinta em uma fazenda próxima ao rio Teles Pires, na divisa com Pará, a cerca de 60 quilômetros de Apiacás. Aqui, gente, a matéria, né, lamentavelmente, né? Enfim, mais uma tragédia aérea, né, em um espaço de poucos dias, né? Comentários para a gente finalizar a nossa matéria. Deixa eu ver quem está comentando aqui. Fátima da Cruz comentou: muito triste isso, meus sentimentos aos familiares e amigos. Ela comentou aqui no vídeo: preso pelos ataques de 8 de janeiro, morre na prisão. Polícia Federal investiga. Mais um comentário para a gente finalizar. Alex Rocha: papelão do braço prendeu inocentes a mando do Lex. Enfim, preso pelos ataques de 8 de janeiro, morre na prisão. Polícia Federal investiga. Tá aí, gente. Valeu. Daqui a pouco mais informações.